Volte até mim, Talion. Não o protegerei da verdade por mais tempo.
Perguntei-lhe diretamente. Quando olha para minha forma, o que você vê? Um monstro? Sedução? Ele não respondia. Olhe mais fundo, eu disse. Pois não sou as máscaras que uso. Nisso, Sauron e eu somos iguais. Não as máscaras que ela usa. Lembre-se disso, Talion. O anel está perdido. Mas terei minhas respostas. Laracna! Minas Ithil está à beira do colapso! Precisamos do Palantir! O Palantir... Já não lhe dei a visão sobre seus inimigos. É isso que busca, não é? Oh, eu lhe concederei a sua visão. No entanto, o que está disposto a entregar em troca? Ah, sua alma... Não resta mais muito dela. Preciso saber. O ataque final se aproxima. O Palantir não pode cair nas mãos do Rei Bruxo. Precisamos retornar a Minas Ithil.
Estão subindo da Cidade Baixa. Onde estão os arqueiros? Quero os homens com arcos na muralha agora! General Castamir nos tirou. Ficaremos na reserva. Por que ele faria isso? Não há reserva. E Castamir, preciso encontrá-lo. Eu também. Não é visto há horas. Esse som... O portão. Pro chão! Estão queimando! Água! Corram! Formação! Escudos! Sua cidade já era! Detém! Agora! Ataquem! É desse lado! Vou te enterrar! Não tenham piedade! Come on!
nossa cidade! Salve seu povo! Recuem! Perdemos a cidade! Você nos traiu! Fiz isso por você, Idril. Pra salvar sua vida. O Palantir não é nada. Eu daria Gondor inteira pra salvá-la. E quanto ao nosso povo? E a nossa honra? A morte não é uma honra. Castamir! Entregar aquilo que foi prometido. Honrará nosso acordo. Minha filha livre. Castamir, não! Ela é livre para morrer com seu povo. Ajoelha-te perante o rei bruxo.
Você estará perdido. E eu não terei respostas para você. Chance alguma contra nós. Aceite, tua derrota. O rei bruxo é o mestre. Já.
Não tens como deter o Rei Bruxo. Expulso! Senta
ira! Levante-se, guardião! Não é hoje que ele será seu. Ah!
Então é verdade. Você me matou. E continua vivo. E como é isso? De morrer e reviver? Sente dor? Você sofre? O que houve com a cidade? E o Palantir? Os Nazgûl tomaram ambos. Pertencem ao Senhor do Escuro agora. Então eu fracassei. Não se continuar lutando. Ela tem a luz de Galadriel. Podemos recuperar o anel. Seus anéis são a causa de tudo isso, Lorde Elfo. Consegue vê-lo? Eu o vejo. Quem é você? Sou a lâmina de Galadriel. Desde quando Galadriel trabalha com assassinos? Grandes ameaças criam alianças improváveis. Você sabe melhor do que ninguém. Agora fale mais desse anel. Nós o criamos para derrotar Sauron. Mas o perdemos para a aranha gigante, Laracna. Os Nazgûl serão atraídos pelo poder do anel. Não podemos deixar que ele caia nas mãos de Sauron. Dê-nos a luz de Galadriel. Guarde essa mão. Minha luz nos protegerá, mas não sairá de perto de mim. Precisamos ser rápidos. Tente acompanhar. Vamos, guardião. O mundo dos humanos nem perceberá nossa chegada. O que foi isso? Precisamos ser rápidos. Não há como saber quantos Nazgûl o Rei Bruxo enviou. Eles não podem roubar meu anel. Os Nazgûl podem derrotar algo como a Laracna. Juntos eles detêm um poder terrível. Esmaga ele! Até a prole da Laracna teme os Nazgûl. Eles têm medo. Deixe que fuja. Se os Nazgûl roubarem o anel de Laracna, será o fim. Temos que chegar até Lara. Nossa única esperança é a luz de Galadriel. E ela nos protegerá, mas quem a guardará sou eu, Celebrimbor. Estamos chegando lá. Agora preparem-se e não se afastem muito de mim. Thank you.
Por quê? Sacrifícios são necessários. Por que agora? Pegue o anel. Monte seu exército. Seu caminho ficará claro. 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 O espectro do anel fugiu. Você deve destruir o anel. Ele nos pertence. Sua lenda é verdadeira, Celebrimbor. Este anel é diferente. Podemos usá-lo para derrotar Sauron. Eu destruo os homens corrompidos pelos anéis. Não se tornam deles. Quando a hora chegar, farei o que for preciso. Talvez. Vá o mais longe que puder. Os espectros do anel voltarão. Como sempre. Nossos caminhos se cruzarão de novo. Você está ouvindo esse barulho? Desce a floresta de Carnan. Não nos interessa. Talion. Precisamos formar o exército. Sim. Ali. Aquele acampamento está cheio de guerreiros. Nossos guerreiros. Nossas maiores vantagens são o poder do anel e a furtividade. Se possível, devemos permanecer indetectáveis até virarmos as chances a nosso favor.
cena de batalha agora, vendo umas cabeças sendo esmagadas. Vocês ouviram as notícias sobre Minas Sítio? Não vamos deixar toda a diversão para os guerreiros do Rei Bruxo. Porque, se não acertar no campo de batalha, só vai ajudar os homens do norte. Aprende direito. Eu não bato. Esses arqueiros serão mais do que nossas armas. Eles serão nossos olhos. Melhor me ouvirem. Tô tentando ensinar vocês, seus globes. Vão ter que saber fazer isso quando começarem a saquear as cidades. Você escutou? Se treinarem bem, vão lutar bem. Daí, quem sabe, também conquistem uma cidade gondoriana. Tem muitas cidades como Minas Sítio para conquistar. Treinem direito, ou vão ficar de fora dessa guerra maldita. Ah! Usem as costas, seus vermes! Vocês não vão conquistar o resto de Gondor com bracinhos fracotes. Espero que o Bruce esteja lutando na arena hoje. Aquele Olaf é puro. Mesmo que muito fortes, os guerreiros não resistem ao anel. Te concedi visão, nunca morto. Isso é o melhor que pode fazer? Fiz uma má escolha.